A gente se conhece há tanto tempo, né, Dado? A gente já passou por tanta coisa. Eu acho que você foi o primeiro professor da Malhação. É. Eu tava doidinho pra trabalhar, Luísa. Mas naquela época você ainda era uma garotinha. Bem, você já era tão famoso, né? Tinha ganhado um montão de campeonatos. Eu era a primeirinha que queria fazer essa aula. Ah, quer dizer que a senhora queria fazer minha aula só porque eu era famosa, né? Não, claro que não. Não foi só por isso. Você sempre foi a minha melhor aluna, Luísa. Eu era uma aluna muito aplicada, não era, Dado? Lembra daqueles dois ladrões que entraram aqui na academia, que me prenderam lá na sala de judô? Nem fala, Luísa. Eles estavam armados, desesperados. Foi muito engraçado. A gente agiu como uma dupla dinâmica, não foi? Você fez um sinal assim pra mim. Eu dei um golpe no cara e ele largou a arma, lembra? É, mas nem sempre a senhora foi heroína, né? Lembra quando você ficou refém do bad boy? Ah, não. Nem falar desse cara. Agora não. Você tem razão. Uma noite tão bonita, né? É. O céu tá lindo. Não tem nenhuma nuvem. Tão lindo. Tão tranquilo. É. A vontade de parar o tempo. Ficar aqui pra sempre. Pena que existe outra pessoa. É. Só que eu não quero magoar, Luísa. Eu também não, Dado. Eu gosto da Fernanda. Eu tenho que ser sincera, Dado. Depois daquele beijo, entre nós dois nunca mais vai ser igual. Eu sei. É, eu acho melhor a gente ir embora. Não. Luísa, fica mais um pouco aqui comigo. Olha, eu não quero voltar pra casa, senão eu vou ter que explicar pra Fernanda porque eu não viajei. E, além do mais, a gente já perdeu o ônibus mesmo. É. Hoje a gente não viaja mais. Mãe, tá tão gostoso. Vou ficar aqui curtindo esse papo, essas estrelas. Tá bom. Eu fico. Mas, Dado, tô cansada de ficar olhando pro céu, vendo as estrelas. Tá doendo no meu pescoço. Deita aqui no meu colo. É. Daqui o céu tá mais bonito ainda. Sabe onde é a constelação de Capricórnio? Eu sei onde ficam todas as constelações, Luísa. Quem sabe eu ainda sou uma garotinha. Esperando o ônibus da escola sozinha. Cansada com minhas meias 3/4. Rezando baixo pelos cantos, por ser uma menina má. Quem sabe o príncipe virou um chato, que vive dando no meu saco. Quem sabe a vida é não sonhar. Eu só peço a Deus. Ah, a gente dormiu que nem criança em algum momento. É, a gente ficou conversando, né? Acabamos pegando sono.
Eu já tinha feito isso de dormir assim, embolado com as minhas amigas. Mas com um garoto é a primeira vez. Obrigado, obrigado.